Além disso, havíamos solicitado também ao governo do Estado com relação ao auxílio à alimentação dos policiais militares e bombeiros do Estado do Maranhão. Não temos nenhuma resposta ainda. Já estamos sim, estamos acompanhando os estudos que estão sendo feitos pela CEGEP, também pela Comando da Polícia Militar do Estado do Maranhão, mas estamos aguardando. Inclusive, vou ter uma reunião com o secretário de Segurança Pública, doutor Maurício, e com o Gilbert da SEAD, antiga CEGEP. Solicitamos também ao governo do Estado um cronograma, não só anunciar que vai ser feita a nomeação de mais 600 policiais, mas um cronograma. Nesse cronograma, constam dos 600, se estão todos cadastrados de reserva, se tem alguém de subjuntos de 2017, se tem alguém de subjuntos de 2012, dos oficiais médicos, dentistas, então cronograma para nomeação e que não foi publicado ainda no Diário Oficial.